Olha, por falar em operação conjunta, né? As polícias militares e civil estão nas ruas para apurar crimes de homicídio na região do Governador Valadares. Até o momento, a atualização é de que, apreensão de celulares, né? Vários celulares apreendidos, né, pela força-tarefa. A ação teve início na manhã de hoje em resposta aos homicídios ocorridos em Governador Valadares. A Polícia Militar e a Polícia Civil atuam em diversos pontos em alguns bairros da cidade. Vila dos Montes é um deles, né? Vitória, Figueira do Rio Doce, são alguns locais, né, que são alvos dessa operação. Em pontos distintos, né? Vila dos Montes está num ponto, Figueira está do outro lado, né? Aí, ó, a polícia está na rua. Aí vai com ordem judicial, né? Mandado de busca e apreensão, mandado de prisão, por aí vai. Aí.